Aqui é o policial 11653. Policial 11653, Departamento de Polícia da Filadélfia, informando o acidente de carro. É um sedã modelo antigo viajando sentido sul. Localização? Aproximadamente a 9 quilômetros da estrada Cranston. Marco quilométrico mais próximo é o 115. Parece que o veículo foi atingido violentamente na traseira. Eu estou me aproximando. A traseira esquerda do carro está muito danificada, mas eu não vejo um segundo veículo. Possivelmente se evadiu do local. Quantos feridos? Eu estou procurando vítimas. Central, aqui é o policial 21457. Existe apoio urgente na Avenida Média. Altura do número 223. Pelo menos mais duas viaturas. Tem o código 58. Repito, código 58 seguido de código 172. Temos um intento de rodeio 2 feitos. Intento de rodeio. Aguardando resposta policial 11653. Quantos feridos? Não tem ninguém aqui. Por enquanto não vai sentir nada.
realmente não sabe, vai ser mais seguro não dizer. Onde encontrou seu marido na quarta? Lembra do chuveiro? Sabe o número do voo? Não. Cadê o Michael? Cadê o meu filho? Sinto muito, Jamie. Michael. Eu não posso dizer sem saber o número do voo. Você nem consegue se mexer. Não está em condição de falar. Se for operar amanhã, eu digo onde o Michael está. O que está fazendo? Bela aliança. Eu conheço o sortudo? Não. Não faça jogo duro. A ração vai ser a menor das suas preocupações. Se tiver sede, tem um vazamento no cano lá atrás. Ajude o meu chefe amanhã e receberá mais do que as fotos. Os rostos estão cobertos.
Recebeu as fotos do Michael? Recebi. Estamos dando insulina a ele. O nível de açúcar está estável. Como eu vou saber se ele está vivo? Jamie, se responder as perguntas, eu juro que você e o Michael vão sair daqui. Eu quero ver o meu filho. Depois que você falar. Agora. Poder ir para casa daqui a 10 minutos. Eu só quero saber para onde você e o Michael voaram para encontrar Kevin na quarta. Eu já disse. Não fomos. O que está fazendo? Por que estava indo? Para o aeroporto. Para poder pegar o Kevin. Ele estava chegando de Detroit. Ai, por favor, para. Eu falo o que você quiser. Não sabe por que trouxemos você aqui. Não. Você quer com meu marido? Jamie, vai ser difícil acreditar nisso. Mas se quiser sair daqui, é melhor ouvir. Seu marido nos deve dinheiro. Para isso, algum tipo de resgate? A gente não tem dinheiro para nada. Por que acha que eu estava dirigindo um carro tão velho? Kevin não é quem você pensa. Ele nunca foi para Detroit. Como assim não foi? Ele trabalha para nós. Eu não sei quem são vocês, mas pegaram o cara errado. Eu sou casada com Kevin há 6 anos. Nós temos um restaurante. Nós fizemos uma terceira hipoteca para pagar as contas. Eu faço a contabilidade. Eu vejo tudo. Você cometeu um erro. Você sabe que isso pode acontecer. Kevin Taylor. Nascimento, 1º de dezembro de 1973. Filiação, Vera e Arthur. Endereço residencial, Heather Street, 263, Filadélfia. Dono de um restaurantezinho italiano, na principal. 55 mil em dívidas. Deu ao seu filho diabético, Michael, um cachorro de presente de aniversário. Transa com a mulher, Jenny, 2 vezes por semana. Isso parece com o seu marido? Há 2 dias, ocorreu uma grande negociação de produtos no restaurante do Kevin. O que era? Heroína. Demoramos mais de 9 meses para vender para um grande comprador. O negócio foi estruturado pelo meu chefe. Envolveu o dinheiro de 3 outros cartéis. Cada cartel enviou o seu homem para lá. Kevin foi o nosso. Encontramos os outros executados com tiros na nuca na adega do Kevin. A conta do comprador foi esvaziada. Sabemos que Kevin transferiu o dinheiro para algum lugar temporariamente. Sabemos que ele tinha um parceiro num dos outros cartéis. Conseguimos pegar o parceiro antes que ele fizesse a entrega. Kevin não pode sair do país até descobrir um meio de não rastrearem o dinheiro. Quanto você acha que ele roubou?
40 milhões. Eu preciso dar conta, Jamie. Você é casado? Não. Se fosse, como se sentiria se um desgraçado sequestrasse sua esposa e filho? Vejo você daqui a um dia. Muito obrigada. Peraí. Eu preciso... de roupas limpas. Sofreu um acidente? Você estava me machucando, não deu para evitar. Vamos abrir o chuveiro. Vou providenciar roupas limpas. Volto quando terminar.
Já. Feche a roupa. Não quero que tenha problemas com ele. Taylor, eu tô na Griffith Empreendimentos e dois homens me sequestraram. E eu acho que é meu filho também. Por favor, nos ajude. Confortável? Lembre-se disso antes de pensar em fugir de novo. Aquela fita não foi gravada aqui. Eu não disse que tinha sido. Também ouvi o meu cachorro na fita. Você acha que eu sou burra? Segunda colocada da turma de uma excelente universidade, pós-graduação em ciência da computação. Se tivesse feito doutorado, talvez você já tivesse uma empresa de software agora. Mas você preferiu se casar jovem, ter filho e fazer a contabilidade de um negócio falido. Se eu acho que você é burra, não. Talvez leal. Talvez arrependida. Talvez culpada. Onde você conseguiu aquela fita? Que fita? Essa aqui? Essa aqui? Eu tenho que sair hoje à noite. Vou entrevistar um novo chefe. Ah, é? E o que ele deve fazer? Tudo o que você quiser. Sua casa está cheia de escutas. Tudo, desde o ensaio da peça do Michael, ao Kevin reclamando das dívidas e você pagando contas, dando telefonemas. Eu estava espionando a gente. Eu espiono todos os funcionários do meu chefe. Para que não digam nada aos federais que nos incriminem. Há quanto tempo? Você quer saber mesmo? Nós temos um problema. Meu chefe, Falco, vai ter um encontro daqui a 2 semanas com um banqueiro de uma instituição suíça. O banqueiro só vem ao país uma vez por ano e ele é o único que pode lavar sem vestígios os 40 milhões de dólares. A instituição dele cuida dos nossos bens no exterior. E ele foi informado de que eles estão passando por uma auditoria. Meu chefe precisa que ele volte o quanto antes para proteger nossos investimentos. Por que você está me contando isso? Se os 40 milhões não estiverem aqui quando o banqueiro vier, não poderá lavar o dinheiro. E teremos que abandoná-lo. Mas eles não virão em 2 semanas como planejado. Estarão aqui em 12 horas. Eu já disse para você, eu não sei de nada. Talvez saiba mais do que imagina. Kevin sabia que estava sendo gravado. Faz parte do trabalho. Quando ele falava conosco, falava em código. Local de entrega podia ser casa da mamãe ou restaurante. Se ele não pudesse, ele dizia, Michael está doente. Nunca pensei na possibilidade de ele estar usando um código diferente com mais alguém. Você conhece bem o Kevin. Datas, horários, compromissos. Ouça as fitas. Se ouvir alguma coisa estranha, diferente, eu quero que me avise.
E por que você acha que ele falava sobre isso em casa? Ah, ele sabia que o lugar que nós menos suspeitaríamos seria lá. Temos que explorar cada possibilidade. Acha o dinheiro. E eu solto você e o Michael. Ah, simples assim. Depois de tudo o que contou pra mim. Jamie, entenda uma coisa. Meu trabalho é ser discreto. Todo nome que eu uso, cada detalhe que eu dou e tudo que eu deixo você ver é para sua proteção. Não vai ouvir nada que eu não queira que ouça. E já teremos desaparecido antes que alguém nos encontre. Você está me pedindo para matar o meu próprio marido. Olha, acredite se quiser. Ou é a vida do seu marido ou do Michael. Só que eu nem sei de verdade se o Michael tá vivo. Ray, traz o garoto. Você vai salvá-lo? Ou vai matar seu próprio filho? Não. A decisão só cabe a você. Eu vou matar você. Levanta ela. O que você vai fazer? Vai me matar? Não. Ah? O que você vai fazer, Jamie? Eu vou ajudar você. Eu vou ajudar você. Só não machuca ele. Tira ele daqui. São a única chance de manter você e o Michael vivos. Quando ouvir o telefone tocar duas vezes na fita, avança ela. Era como fazíamos contato com o Kevin. Que? Não perca seu tempo com isso. Descubra como o Kevin se comunicava com os outros parceiros. Lá vem o monstro das rochinhas das profundezas. 3 da tarde amanhã. Você tem 12 horas. Ah, e Jamie, estamos de olho. Nós conseguimos ver você de todos os lugares. 12 horas, Jamie. Enquanto eu estiver em Detroit? Ah, eu acho que a gente sabe se virar. Te ligo à noite. Tá bem. Ei, dá um abraço. Aqui, ó. Dá beijo. Ai, ai. Garotão. Sr. Hayden, parece que o Ray arrancou os dentes. Não foi uma semana boa para o senhor. Seu parceiro tem os 40 milhões que vocês roubaram no Falco. E eu tenho o senhor. Diga onde o dinheiro está, enquanto ainda está em condições de usar a dentadura. Eu conheço o pessoal do Falco. Nunca ouvi a sua voz. Tem coragem de tirar a máscara e mostrar o rosto? Hayden,
Se você vir no meu rosto, vai ser a última coisa que verá. Alec! Já ouvi falar de você. É... Olha, eu não sei onde o Taylor está. Eu não sei. Está tudo bem, Sr. Hader. Reed vai refrescar sua memória. O que você fez ontem na escola? Só letrei. Ah, é? E o que foi? Não sou comigo. Aqui, você é o garoto mais inteligente que eu conheço. Canta aquela música favorita sua, aquela que você inventou na pré-escola. 2 e 3, você e eu temos 4 e 5 e 29 e 66. É bem maior do que 43 e lá vamos nós. Bacana. Sua mãe e eu estamos pensando em te dar um cachorro de aniversário, mas vamos ver, né? Ele já virou ameixa? Não, ainda é passa. Eu não sou passa. Você é a passinha mais gostosa do mundo. Eu te amo. Chegou a renovação do aluguel do restaurante. Estão aumentando o aluguel para 8 mil. Ai, droga. Eu vou ligar para eles. Ah, esse é dia de folga. Liga segunda. Só vou demorar na segunda. Liga na segunda. Fica de olho nele. Acho que terminamos. E a esposa do Taylor? Eu quero que ela continue ouvindo as fitas. Temos que arrancar informação de um desses dois. Ah, Rafe. Não encosta nela. Entendi. Seu nível de açúcar está baixo. Você tem que comer alguma coisa, certo? Isso. Bom, garoto. Vai ficar tudo bem. Rafe. Eu vi você olhando a esposa do Taylor nas câmeras. Eu tenho que ficar de olho nela. Não era isso que você estava fazendo. O que há com você? Você não é assim. O quê? Está afim de garotas legais? Cala a boca. Se Alec descobrir, quem vai contar? Ei, você não sabe o que o Alec passou. Ele não precisa de nada para lembrá-lo sobre o que aconteceu com a esposa e o filho dele. Então pode tirar o olho da mulher do Taylor. Falco precisa do Alec concentrado para achar esse dinheiro. E se esse dinheiro não estiver aqui em 9 horas, estamos mortos. Droga. Por favor, não faça isso comigo. Por favor.
Dá uma boa olhada. Droga! Michael foi ao médico hoje. Ele teve outra reação à insulina. Temos que atualizar o bracelete dele. Ai, Deus me livre se alguém cometeu um erro. Alguma coisa? Não, nada. E o cachorro pro Mike? O labrador do nosso vizinho vai ter filhote. O labrador adora crianças. Ele vai aprender a ter responsabilidade. A pilha tá fraca. Ele teve outra reação à insulina. Não reparou? Temos que atualizar o bracelete dele. Não reparei. Deus me livre se alguém cometeu um erro. Como está a dor? Melhorou. Você não faz ideia do tipo de pessoa que vem aqui. Falar nisso. Eu avisei que ficaríamos de olho. Nós temos 9 horas. Eu acho que você ainda não acredita em mim. Kevin não é dono de restaurante. Ele mata pessoas. Havia um motivo para você não saber. As famílias fazem parte do trabalho. Elas servem de fachada. Nós nos passamos por maridos, por pais. Somos treinados para mentir e Kevin era o melhor. Fomos amigos antes do Michael nascer. Eu também confiava neles. Isso foi gravado no seu aniversário. Desculpe incomodar. Eu moro no final da rua. O carteiro deixou sua encomenda na nossa casa. Entrega especial, é? De que tipo? Você foi na nossa casa. Eu sei até onde o Michael dorme. Droga! Eu espero que o Kevin tenha limpado o sangue das mãos dele antes de colocá-las em você. A única coisa real que você tem está na sala ao lado. Você ainda pode salvá-lo. Os ferimentos do Michael são do acidente. Nem tocamos nele. Onde esteve hoje? Eu estive na vinícola do Hall pegando alguns cabernets. Estava me procurando? Por que deveria? Talvez. Acho que devia. Que é isso? 21 de julho. Não ia esquecer o nosso 6º ano de casados. Você disse que a gente não ia gastar mais dinheiro.
Jamie, você trabalha muito. Se preocupa com as contas, cuida do Michael. Eu me preocupo com isso aqui, ó. É lindo. Eu nunca vi nada mais bonito. Esse apito. Por que ele não funciona? É um apito para cães. As pessoas não ouvem essa frequência. Comprei um novo bracelete para ele. Amor, dá uma olhada nessas faturas. 12, 3, 5, 4, 5, 6, 9, 66. Nós temos 60 pessoas aqui antes. Se quer um emprego, você tem que saber fazer os crepes. Nós temos 60 pessoas aqui, a receita. Ai, meu Deus. David, se quer um emprego, você tem que saber fazer os crepes. Nós temos 60 pessoas aqui, a receita. Sem interferência. Não. Ele deu o sinal com um apito para cães. Encontre mais um. Por quê? Se for um sinal, preciso de outro para comparar. Não posso quebrar o código sem um padrão. Oh. Encontra outro sinal e eu trago o Michael. Deve estar aqui por causa dos fogos de artifício. Fica aqui com ela. Tudo bem, chefe. Posso ajudar, policial? Se importa se eu entrar? Quer beber alguma coisa? Café, chá? Não, obrigado. Recebemos um chamado a respeito de uns barulhos. Você ouviu? A semana inteira à noite. Os garotos dispararam fogos de artifício. Viu o rosto deles? É, eu dei a descrição quando a polícia esteve aqui outro dia. Brancos, jovens, tipo skatistas. Fica quieta. Qual é o negócio aqui? Nada demais. Acabamos de alugar. Vai ser um depósito. Canetas, papéis, arquivos. É o nosso segundo local. Ainda estamos nos mudando. Posso dar uma olhada? Posso saber para quê? Só para dar uma conferida. Ver se os garotos acharam alguma entrada. Policial, eu garanto, esse lugar é mais bem guardado do que filha virgem. Rápido. Mas se ouvir alguma coisa, eu chamo vocês. Olha, não me leva mal, mas é que eu comi comida chinesa e tá dando um revertério. Se quiser voltar amanhã, eu chamo o meu chefe. Não será necessário. É só ligar se eles aparecerem de novo. Claro. Boa tentativa. Então tá. Tudo de bom. Alec.
Deixa eu dizer uma coisa sobre sobrevivência. Há 30 anos, o pai do Falco tinha um negócio numa cidade pequena na Grécia. Ele era um homem bom. Cuidava das pessoas, era leal. Estava acima de qualquer um. Então, um dia, um vagabundo invadiu a casa dele. Roubou algumas coisas de valor e ateou fogo na casa. O pai do Falco, a mãe e o irmão morreram queimados. Mas o Falco sobreviveu. Morou nas ruas, bateu carteiras. Um dia, ele acabou encontrando o canalha que massacrou a família dele e o degolou com um canivete de bolso. Falco tinha 12 anos. Eu estou contando isso porque nunca conheci ninguém com um instinto de sobrevivência tão puro. Nunca vi medo nos olhos do Falco. Acho que Falco não sente medo desde aquele dia, quando era criança. Espero que tenha instintos melhores para a sobrevivência pela vida do Michael do que tem pela sua. Isso é entre você e eu. Você já o levou a hospitais. Salvou a vida dele mais de uma vez, equilibrando o nível de açúcar. Sabe do perigo de ter glicose demais no organismo dele. Isso é metade da dose de insulina. Vai metabolizar o açúcar no sangue dele pelas próximas 3 horas. E isso é uma superdosagem que vai matá-lo. Que desgraçado! Você tem 2 minutos antes que ele entre em choque. 3 antes que ele morra. Diga onde está o dinheiro e darei uma injeção de glicose nele. Eu te falei sobre as fitas, eu te falei sobre o apito de cães. E eu falei que temos um tempo limitado. Não. Tá bom. Leva ele para a Doca 5. Pode desovar. Tinha um cofre de banco. Kevin já alugou o cofre há 3 anos. Se ele tinha outra conta... Onde? Trenton. Banco Dylan. Farmer com o principal, número 635. A 1 hora daqui. Viu como foi fácil? Não deixem ele lá. Alguém tem que controlar o nível de açúcar. Vocês vão ficar fora 2 horas. Se derem a ele a dose errada, ele pode morrer até lá. Devia ter pensado nisso. Breathe. Alguém tem que cuidar dele. Se você o trouxer aqui, eu faço o que você quiser. Não vale a pena morrer por você. Tem certeza? Eu sei que ficou me olhando. Não tem ideia do que eu faço. Torça para ele achar alguma coisa. Ray! Ray! Droga! Thank you.
5 pitadas de açúcar aromatizado. 2 colheres de chá. Frigideira da Kim. Crepes recheados, cobertos com canela. Colocar amêndoas. Cinco pips. Cada quinta letra. Primeira. E às 6 da tarde. Transferidos do banco Brownwell. Projeto Code finalizado. Pronto para negociar. 40 milhões. Entrega a programar. Quando vai voltar para casa, querido? Eu te amo muito. Entrega. Programada por Foco. 17 de fevereiro. Quer cantar aquela música? Isso. Após entrega, Motel Beckett controlando. Após entrega, Motel Beckett controlando. Ele parou de responder. Abre. Garoto. Abre logo! O que está acontecendo? Segura o braço dele. Anda, segura o braço! Acorda, meu amor. Reage, filho. Filho. Mamãe. Oi. Eu quero ir pra casa. Já vamos. Tome um banho. Eu volto daqui a 10 minutos. Espera aí, a câmera. Não tem ninguém aqui pra ver. Está pronta? Tô. Não parece bem. Eu tô sim, eu tô bem. Se tentar alguma coisa, corto sua garganta. Eu tô bem. Eu tô
bem? Vagabunda! Agora eu tô ótima. Abre a porta. Atira. Coloca ele no banheiro. Limpa esse sangue. Onde estão as fitas? Alimentei você. Cuidei do Michael. Aquele cofre não existia. Eu tinha que inventar alguma coisa. Motel Beckett. Era onde Kevin ia encontrar Hader depois que fizesse a entrega. Hader nos deu a localização. Eu esperava que fosse mentira. Ainda havia alguma coisa para você descobrir nas fitas. Kevin enganou ele também. As fitas são inúteis. Tudo codificado é mentira. Falco suspeitou do Kevin antes da entrega. Me mandou investigar. Pensei que ele estivesse limpo. Esse erro foi meu também. Pode soltar a gente. E pode fugir. Quando ele conheceu você, disse que você era perfeita. Esposa perfeita. Fachada perfeita. Perfeitamente leal. Ele não merecia você. Ela não está aqui. Megan, minha irmã. Minha irmã Megan, ela é madrinha do Michael. Sabe onde ela mora? Leve ele para lá. Por favor. Um dos informantes ligou. Taylor tentou contatá-lo. Ele conseguiu o número da conta? Taylor está assustado. Está na cidade tentando transferir o dinheiro. Não pode salvá-lo, mas pode ouvir a voz dele. Eu quero muito esse brinquedo. Sua mãe e eu estamos pensando em te dar um cachorro de aniversário, mas vamos ver, né? Onde está o bracelete do Michael? Eu joguei fora. Temos que atualizar o bracelete dele. Deus me livre se alguém cometer um erro. Vocês vão ficar bem enquanto eu estiver em Detroit? A gente sabe se virar.
Acho que eu sei onde está o número da conta. Olha o bracelete do Michael. Eu sei que eu tô morta. Eu te ajudo a pegar o dinheiro e você solta ele. Me dá sua palavra. Eu dou. Nosso computador tem um programa que guarda os websites acessados nos últimos 60 dias. A banda larga sempre está conectada lá em casa, a menos que você tenha desconectado. Não. Se esse é o número da conta e Kevin o acessava online, eu posso descobrir aqui. Ali. Grupo Financeiro Wassen. Troca. Temos 7 minutos antes do site do banco sair do ar. Se não pegarmos o dinheiro agora, só daqui a 12 horas. Rápido. Falco vai chegar daqui a 2 horas. Inverte o número. Kevin trocou o bracelete antes de viajar. Esse número não vale mais. Espera um pouco. Essas empresas armazenam dados. Alô, eu preciso de um número de registro. Michael Taylor. Eu sou o pai dele. CPF 493003154. Nome de solteira da mãe, Brown. É tudo que tem? 6683-8909-8689-0874. Tá, obrigado. É, conseguimos. Agora a senha. Nome do Michael. Tenta o restaurante. Só temos mais uma chance. Pode ser um número. Você é o garoto mais inteligente que eu conheço. Canta sua música favorita. 2 e 3, você e eu. Temos 4 e 5, 29 e 66. É bem maior do que 43. 2 e 3, 4 e 5, 29 e 66. Por favor. Tem 44 milhões. 44? Estranho. Pode transferir. Abriu a conta no dia em que casamos. Abriu no meu nome. Eu quero que mate ele. Por mim, tudo bem. Para onde você quer? Transwiss Securities. Conta 650902-84A. Código bancário 54530-8940. A polícia está aqui. Não está completando. Por quê? É uma conta de segurança máxima. Eu não posso transferir dinheiro para um código que ele não reconhece. Eu tenho que autorizar a conta do Kevin através da sua. Me dá o seu usuário e sua senha. Você quer ou não fazer isso? Alec. Tranca o banheiro. Cobre a cabeça do garoto e traz ele pra cá. Vai pra baixo da mesa. Olha, se transferir o dinheiro, o Michael vive. Se gritar ou se chamar a atenção, já era. Vem cá, filho. Vem, vem cá. Thank you.
Que cheiro é esse? Foi o que eu disse pro seu parceiro. Eu passei mal ontem à noite. Vomitei antes de chegar ao banheiro. O que tem ali embaixo? Papel. Pegue uma caixa. Tira ele daqui. Sala, anda logo. É melhor tirar quem está lá dentro agora. Não toque em nada. O que é isso? Mais papel? É, papel. Rápido, rápido. Ali é o quê? Banheiro. Posso ver? Eu acho melhor não. Eu acho melhor sim. Bob, tá aí dentro. Socorro! Ai, meu Deus. Pai! Gene! Se mexe. É tarde. Eu não chamei a atenção deles. Eu acredito. Obrigado, Jamie. Alec. Tocar no dinheiro sem mim. Você já transferiu? Alec. Eu mudei a sua senha. Muda de volta. Mata a gente. Vai levar 24 horas para conseguir restaurar essa senha sem mim. Você tem menos de 2 horas para o Falco chegar até aqui. O que você quer? Manda levar o Michael para casa da minha irmã. Negativo. Então vamos morrer. E depois? Manda estacionar a um quarteirão da Rua 6. De lá o Michael vai andando, ele sabe onde é.
E quando ele chegar, o Michael vai avisar pra gente. Eu ligo pra Megan. Falo que fui sequestrada. E aí eu dou a descrição do Wraith. Nunca vai dar certo. Wraith me sequestrou. Ele matou os policiais. Tentou me estuprar, eu atirei nele. A polícia vai achar que eu escapei até que encontrem o meu corpo. Você tá longe. Michael ainda é uma testemunha. Michael, vem até aqui. Michael, eu sei o que você viu. Mas você não pode contar pra ninguém. Se você contar pra alguém, vou me machucar. Eu tenho que ficar aqui por enquanto. Eu não sei por quanto tempo, mas se você ficar quietinho, eu vou voltar bem rápido. Tá bem? Que bom. Eu amo você. Você é muito especial. Chase, espera. Antes de ir, vá até o carro da polícia. Faça contato com o número do distintivo dele. Diga que esteve na Grifton e que está indo checar outro local. Depois eu quero que jogue o carro no mar. Volta aqui e limpa essa sujeira. Pode ir. Conserta isso. Senão eu mato os dois. Eu sei. Escuta, eu só tenho um segundo. Olha, eu fui sequestrada e o Michael... Graças a Deus. Eu não sei, parece um tipo de armazém. Foi um cara só. Branco. 1,70. Ele tinha brinco moicano e uma cicatriz na sobrancelha. Megan, escuta. Se me acontecer alguma coisa, por favor, não conta pro Michael. Só me promete que não vai falar nada, falar que eu tô bem. Me promete. Não tenho como falar com ele. Olha, eu vou desligar. Tem alguém vindo. Oi. Solta ele. Volta pra cá o mais rápido possível. Mary era sua esposa? Você matou ela também? Foi o seu marido. Ele e Heider. Estupraram minha mulher. Mataram meu filho. E esquartejaram eles. Por quê? Eu não sei. Assim como você, ela... Ela era... Começou como fachada. Ela nunca soube o que eu fazia. Ela e meu filho Cody...
Vocês eram minha vida. O nome do seu filho era Cold. Eu ouvi esse nome nas fitas. Numa mensagem para Hader. Projeto Cold 4 milhões. Que história é essa? Havia algum outro nome? Um banco, Banco Bromwell. Projeto Cold 4 milhões, Banco Bromwell. Os outros 4 milhões? Contrataram ele para matá-la. Falco chegou. Senhora Taylor, soube que é muito talentosa. Kevin sempre teve um bom gosto. Algumas mulheres dele eram meio óbvias, mas acho que esse não é o seu caso. Deixa eu ver. Ótimo. Vai demorar só um momento. Cadê o Michael? Está na irmã dela. Você sabe que isso não vai salvá-lo. Kevin nos traiu, ele tem que pagar. A gente se divorcia. Entendo porque é ela que gosta de você. Meu filho não vai falar nada. Você acredita nisso? Dê a ela minha palavra. A palavra do Alec significa tudo para mim. Ele sempre foi muito leal. Eu vou lhe dizer uma coisa. Essa vida, mesmo que por alguns segundos, muda as pessoas. Nesse tempo em que você esteve aqui, digamos que você não volte para casa. Se o deixarmos viver, Michael sempre vai ter dois rostos fixos no cérebro dele. O seu e o do Alec. O seu sumirá com o tempo. Michael vai resistir. Ele vai se odiar por esquecê-la, mas é assim que a mente alivia a dor. O rosto do Alec, ele nunca esquecerá. Seu filho vai vê-lo toda vez que fechar os olhos.
E se Michael, quando jovem, conseguir matar o Alec, até porque ele só vai pensar nisso. Ainda assim, ele terá desejado ter morrido naquele frio chão de concreto quando era apenas um garoto. Michael não vai querer ter essa vida. Alguns de nós, sim. Ele não. Você não. Acaba de matar sua irmã. Mate ela. Não sei se completou a ligação. Não teria seu dinheiro se não fosse por ela. Eu vou colocá-la na minha folha de pagamento. Não o desrespeite de novo. Será rápido. R$ 44 milhões limpos e de volta à sua conta na Suíça. Gostaria de dividi-lo? Transfira 10 para minha conta no exterior. Sim. Tem 4 milhões extra nela. Deixe para o Alec. E os 30? São de outros parceiros. Mais tarde eu divido. Deposite na minha conta secreta. Banco Brown. Eu não terminei. Por que os matou? As famílias fazem parte do trabalho. Não devia ter se apegado. Eu sempre fui leal. Está de luto até hoje. Você disse que Taylor estava limpo. Eu te avisei, Alec. O apego leva a grandes erros. Sabe qual foi seu erro? Devia ter me matado. Me disse que você estava aqui. Cadê ele? Ele está bem. Eu sei quem você é. Não, tudo que te contaram é mentira. Eles gravaram tudo. Jamie, presta atenção. Eu não fui a Detroit. Eu estou no programa de proteção. Estou trabalhando para os federais. Há 9 meses, ele e o pessoal dele foram ao nosso restaurante. Queriam usar o local para entregas. Oferecendo dinheiro suficiente para a gente não falir. Não, não, tá mentindo para mim. Não, escuta, não, tá mentindo, Jamie, não estou mentindo para mim. Calma.
Após alguns meses de entregas, eu vi a heroína. Eu disse que queria sair. Mas ele descreveu nosso quarto, a escola do Michael. Ele mostrou nossas fitas. Eu fui aos federais, mas eles disseram pra mim que não podiam fazer nada, entendeu? O volume das drogas era pouco. Aí eles me deram um código pra usar com a escuta e eu os avisava com apito pra cães. Eu soube dos 40 milhões. Os federais interceptaram e depositaram numa conta que eu abri, Jamie. Mas você zerou a conta, não é? Pra salvar a vida do Michael. Os federais vão nos dar novos nomes, novas vidas, mas eles precisam do dinheiro pro processo. Tem que me ajudar a transferi-lo. Como é que fica a família do Alec? Tá num esconderijo seguro. A esposa morria de medo dele. É mentira. Não quero que fale com a minha esposa. Achou que eu não ia falar com os federais, né? Achou que eu não tinha coragem. Ele não pode matar você sem o dinheiro. Amor, tem que confiar em mim. Por favor. Treasury Securities. Alô, é Kevin Taylor. Eu tenho a informação. TransSwiss Securities. Usuário A6547. Usuário A6547. Senha? Code. Code. Tenho sim. Ok. A conta que você abriu para os federais. Aquela que está em meu nome. Você abriu a conta no dia do nosso casamento. Há 6 anos. Alô? Tá algum problema com a senha, amor? Há quanto tempo você trabalha pro Falco? Jamie. Cala a boca. Você é o pior mentiroso dessa sala. Antes de matá-lo, tomara que arranquem a sua língua. Michael tá no carro. Vou machucar ele. Meu amor. Me dá a droga da senha. Você fica bonita armada. Fica linda. Querida esposinha e mãe. Como fica o Michael? O que você vai dizer quando ele perguntar como é que o pai dele morreu? Eu falo a verdade. Que ele nunca teve pai. Sabe como distribuir o dinheiro.
Não envolva os federais, eles não podem fazer nada. Ache-os, senão eles vão achar você como nós achamos. Os 4 milhões... pagos pela vida da minha família. Pode usar. Use e desapareça com o Michael. Policial respondendo a um chamado. Entendido. Senhora Taylor? Está tudo bem? Sabe o que eles queriam? Não. Preciso de uma ambulância na Grifton Empreendimentos. Uma mulher necessita de cuidados médicos. Temos 5 mortos e 1 ferido gravemente. Enviando viaturas. Senhor Draken, meu nome é Jamie Taylor. Estávamos esperando sua ligação. Gostaria de nos encontrar? Não. Vamos fazer do meu jeito. Eu tenho uma coisa que você quer.